O capitão dos portos de São Paulo, capitão de mar e guerra, Daniel Américo Rosa Menezes, está na cidade de Capitólio. A razão da viagem dele é a formatura de turmas de alunos nos cursos de formação de aquaviários, ou seja, habilitar profissionalmente pessoas para operar embarcações. Vamos falar ao vivo com o capitão Daniel. Capitão, bom dia, seja bem-vindo à nossa região, é um prazer tê-lo aqui no Jornal da Onda. Muito bom dia aos nossos ouvintes, para mim também é um prazer aqui falar com vocês. Comandante Daniel, o senhor está conhecendo a região do Lago de Furnas, uma região promissora que está em ascensão turística, principalmente no que diz respeito aos passeios náuticos pelo lago. Daí a importância, do ponto de vista de segurança, de qualificar e profissionalizar pessoas para que façam um transporte seguro dos turistas. E é justamente nesse ponto que a Marinha do Brasil, Capitania dos Portos de Santos, dá a sua contribuição, não é mesmo, capitão? Sim, exatamente. Nós estamos aqui num processo de formação de pessoal, né, qualificação para que eles possam navegar com segurança, para que essa atividade possa se desenvolver de maneira sustentável, de maneira segura. Né. Nós fizemos parcerias com a prefeitura, principalmente a prefeitura de Capitólio, e também com as associações de empresas que fazem essas atividades turísticas, para que nós pudéssemos viabilizar e formar o maior número possível de condutores de embarcações. Capitão, quantas pessoas receberão hoje o certificado de aquaviários? Nós temos várias turmas, né? Cada turma são cerca de 30 profissionais formados. Nós estamos já com mais de 150 profissionais formados e esperamos chegar até o final do ano a 220 pessoas a mais nessa sequência de formação que nós estamos fazendo agora. Tá, em que consiste esse treinamento? O que é basicamente as pessoas aprendem durante esse curso, esse treinamento? Sim, existe uma série de informações, o curso é voltado para que eles aprendam as normas de segurança, saibam empregar bem os equipamentos de segurança que existem nas embarcações, as regras de navegação também que precisam ser seguidas. Eles aprendem a orientar os usuários, os passageiros, né, para que possam se portar na embarcação de maneira adequada, para que não corram riscos. E tem uma parte de manutenção, que é muito importante também, está diretamente ligada à segurança. E, por fim, a questão ambiental, ou seja, dar a eles informações básicas para que essas embarcações não venham a poluir o meio ambiente. Tá certo, capitão Daniel. A informação que nos chega é de que existe a possibilidade no futuro de ser instalada aí em Capitólio uma delegacia fluvial da Marinha. O que seria essa delegacia e qual a importância dela para a região? Sim, exatamente. Nós estamos, né? A Marinha, ela tem uma estrutura em todo o país que atende a essa atividade náutica e, logicamente, não conseguimos ainda cobrir da maneira adequada todo o território nacional. Não conseguimos estar presentes ou a uma distância que as pessoas possam ser bem atendidas e que possamos fazer uma boa fiscalização. Nós estamos agora estudando, porque aqui na região, como o senhor bem falou, ela tem aumentado muito a atividade náutica, então nós estamos estudando as condições, né, a viabilidade de vir a instalar uma unidade da Marinha aqui da Capitania dos Portos. Mas isso, como todos sabem, né, depende de recursos, de recursos públicos, orçamentários. Então, nós estamos buscando formas de viabilizar essa instalação. Tá certo, capitão. Muito obrigado por ter atendido a nossa reportagem. Parabéns pelo trabalho que está sendo feito em Capitólio, na região do Largo de Furnas. Isso é de uma tamanha importância para nós que vivemos, que dependemos do turismo diretamente, um turismo sustentável. E a Marinha tem muito a contribuir conosco aqui nessa região. Muito obrigado por ter atendido o nosso jornal. Eu que agradeço a oportunidade. Um bom dia a todos. Muito obrigado. 8:45, falamos então com o capitão dos portos de São Paulo, capitão de mar e guerra Daniel Américo Rosa Menezes. A Marinha do Brasil, né, a Capitania dos Portos de Santos, está em Capitólio desde ontem, fazendo um trabalho lá de
conhecendo a área, né, a região do Lago de Furnas, que vai culminar com hoje um evento da formatura desses aquaviários, será realizado em Capitólio, na Casa da Cultura, a partir das 7 horas da noite. E isso é muito importante, né, do ponto de vista turístico, a presença da Marinha para nos dar segurança, tanto para os marinheiros, né, os aquaviários que estão formando hoje, quanto também para o turista que vem procurando muito essa região do Lago de